Muito bem, né, gente? Olha, 17 horas 49 minutos. É, menina, a torcida está incendiando aqui. Vamos lá, vamos para o jogo. O terceiro jogo, né? Lembrando que o primeiro jogo, né? Vamos lá. Começa o jogo, o Extremo Norte bate na bola e o goleirão do Flamengo ali, né? O Orlando já pega, né? Vai chegando ali. É, esse é o time B, tá? Esse aqui é o Extremo Norte B, o Extremo Norte B. E Flamengo B, perdão. Vai trabalhando bola ali. O jogo aqui vai ser mais duro, hein? O jogo promete. Vai trabalhando bola, você que está acompanhando. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho. Você que está ligado, acompanhando. Vai chegar ali o Flamengo. A zaga chega atrapalhando ali o zagueirão número 4 ali, o Kaique, já chega cortando, afastando o perigo. A bola sobrou lá com o Ângelo. O Ângelo já fez, já cobrou o remesso manual. Sai o Kaique jogando, já mandou na frente. Agora sobrou ali com o zagueirão Carbonel. Recuada, pegou com a mão, dois toques ali, falta a favor da equipe do Extremo Norte, tá? Muito obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho, você que está acompanhando a nossa transmissão TV Monte Caburaí, o canal do Esporte Macuxi. Alô, João Rios, um abraço para você, meu amigão, você que está ligadinho comigo, acompanhando a nossa transmissão. Eu quero agradecer aí, né, o nosso amigo João Rios. Tem falta perigosa ali para ser cobrada a favor da equipe do Flamengo. Lembrando que terminou o jogo agora há pouco, Flamengo venceu o jogo, né, por 18-0. Né, sub 14, esse agora é o sub 12, vamos lá, bateu, olha, sub 12 também, né? Olha aí, cobrou, a bola sobrou agora com o zagueirão ali, o número 4 do Extremo Norte, o Kaique. Daí o Flamengo chega pra cima, vai o Kaique ali, deixou ali pro número 16 ali, né, o número 16, rapaz, ele tá tudo atrapalhado. Eu fui primeiro lá pegar essa escalação, eu não tenho, ah tá, o Guilherme, né, o Guilherme. E aí o jogo tá duro, esse jogo aqui promete. Muito obrigado aí pela sua audiência, você que está acompanhando a nossa transmissão, no oferecimento especial do nosso amigo João Rizzo, né? Alô, João Rizzo, obrigado pelo carinho, obrigado meu amigo João Rizzo, muito obrigado. Vai pra cobrança ali, né, a bola subiu, passou por todo mundo, vai sair, e aí escanteio que pertence à equipe do Extremo Norte, hein? Trabalhando em nome de João Rizzo, trabalhando em nome também da Esporte Companhia. Muito obrigado. Vai para a cobrança de escanteio a equipe do Extremo Norte. A equipe do Extremo Norte vai para a cobrança do escanteio ali. Vamos lá. Cobrança de escanteio. A bola passou no bate-rebate. Gol! É do Extremo Norte! Davi é o nome da fera, número 7, no bate e rebate na muvuca. O Extremo Norte faz. O Extremo Norte faz o primeiro gol do jogo aos 3 minutos. Hoje, né, domingão, feriadão, muita gente fora da cidade, onde a internet não pega legal, né? Olha o Davi, autor do gol aí, estilo salão, hein? Olha aí, vai jogando, vai sair jogando a zaga ali, chegou por baixo, deu uma tiradinha ali bacana, vai trabalhando o Davi, partiu na velocidade do Extremo Norte, disse que ia vingar, ataca que o Extremo Norte 1 pegou, né, o pequenininho ali. Né, muito obrigado a você que está permanecendo aí nas nossas imagens, muito obrigado, vai cadenciando o jogo, vai trabalhando aqui o Extremo Norte. Vai levando ali, subiu de cabeça ali o zagueirão, deu um toquinho de cabeça ali, né, e o professor Thales gritando ali, tá esperando, vai chegando ali, vai pro bate e rebate, agora vai chegar ali pro zagueirão, o zagueirão número 4 ali, o Kaique, né, dominou de cabeça, ele saiu a lateral, já vai ser cobrado, a lateral que pertence ali, o Benjamin cobrou, né, já saiu o jogador do Flamengo ali, o canhotinho do Flamengo ali, que é o Ângelo, já manda pra lateral. Pegou a bola agora para cobrar ali o Guilherme. Já cobrou o remesso manual. Guilherme cobrou direto para fora a bola. Reversão.
né? Ele levantou o pé, quando levanta o pé, reversão. Copa Iberliga, a emoção do esporte é aqui. Não importa a categoria, não importa a idade, a TV Monte Caburaí traz a emoção pra você. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Alô, Marquinho Caicai, tá ali o Marquinho só acompanhando ali, né? Muito obrigado pela audiência, obrigado a você, né? Tá acompanhando aí. Vai levando ali, ó, vai cadenciando o jogo. Partiu na velocidade ali, quase que essa bola passa. Essa bola muito perigosa. E o placar do jogo para você que entrou agora na nossa live, 1 para a equipe do Extremo Norte, 0 para a equipe do Flamengo. Né? Você está acompanhando aí, vamos lá, vai cadenciando o jogo. Furou ali, não pode furar, hein? Não pode furar ali o meia dúzia ali, dá o Ângelo ali. O pessoal fica gritando, a bola vem direto para as mãos do goleiro Orlando da equipe do Flamengo. Vai sair, saiu chutando ali. Tentou dar aquela tiradinha de cabeça, não deu. Olha ele aí, o autor do gol, número 7 aí, né, o Davi. Deixou ali, parece que é irmão dele, né, o 16, parece com ele, o Guilherme. Cobrou muito forte ali em direção ao Marcos e a bola saiu. Vai cadenciando o jogo. Muito obrigado aí pela sua audiência na Copa Iberligue, edição 2021. Muito obrigado. Que imagem, hein? O campo não tá claro assim não, né? O zagueirão chegou ali, encostando ali. É, muito obrigado aí pela audiência. Vai trabalhando bola ali. A bola passou. Pediu calma pro goleiro. O goleiro vai lá e pega o Orlando. É bola lá, é bola aqui. É bola lá, é bola cá. Vai cadenciando o jogo. Alô, você que está acompanhando a TV Monte Caburaí, um abraço, meu amigo João Rizzo, meu amigão 2022, João Rizzo aí, a renovação do meu amigo João Rizzo. Alô, João Rizzo, um abraço para você, muito obrigado. Olha aí, a ponte do goleirão aí no chute ali do Miguel. A bola foi cobrada atrás com o Davi. Davi vai bater de longe. O goleiro Orlando salva duas vezes ali o capitão. O capitão Davi chegou chutando ali, quase faz o segundo dele, o segundo do jogo. Bola bem chutada, escanteio. Vai para a cobrança do escanteio, cobrou ali. A bola bateu no pé ali, né? Ficou caído ali o jogador número meia dúzia ali do Flamengo, Orlando, o Ângelo. Eu não tive impressão de ter sido tocado. Vou ver agora aqui no replay aqui do jogo, no lance. É, realmente ele caiu, ele pisou ali de mau jeito ali, se machucou, acabou se machucando o garotinho, né? Muito bem, isso, Abrão. Aí o Abrão tá aprendendo, tá ficando craque aqui nas imagens, né? Muito obrigado, professor Hermínio, professor Café. Aí, muito obrigado. De vez em quando dá uma embaçada essas embaçadas, Abrão, é quando chega a mensagem no WhatsApp. Não, isso aí é quando fica chegando mensagem no WhatsApp. Muito bem, gente. Olha, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, né? Você que está acompanhando, categoria sub-12, Copa Iberligue Internacional, é um campeonato internacional, a Iberligue. Lembrando que o primeiro e o segundo colocado, né? O primeiro e o segundo colocado aqui vão jogar a Iberligue Nacional, hein? E depois o Internacional. Muito obrigado pelo carinho, você que está acompanhando aí, né? Eu fico grato aí com a sua participação. Olha a equipe do Extremo Norte, vai cadenciando aí, tentou chegar, era para conduzir mais a bola, hein? Olha o zagueirão ali, já escorou, né? Tem marra de zagueiro, hein? Vai nele, tu não fica voltando não, vai nele, rapaz! Vai trabalhando a bola, dá para pegar até os gritos aqui, né? Dá para pegar até os gritos aqui do treinador aqui, do professor Thales, né? Vai trabalhando, vai cadenciando o jogo aí, né? A equipe do Flamengo. Agora chega o Extremo Norte, bota moral na casa. Foi, passou liso, passou por todo mundo ali, o Davi acabou arrancando o remesso manual. O professor Thales, vai a loucura ali, hein? Esse moleque, esse número 7 aí, joga muita bola. Cara é carrasco, hein? Joga muita bola, vai trabalhando ali. Foi cobrado o escanteio. A bola sobrou lá do outro lado ali com o Vinícius. Não é o Vinícius, Frank Araújo, é o Miguel. Aliás, Vinícius mesmo, hein? Vai agora para a reposição ali o Guilherme. Vai trabalhando, já cadenciou o jogo.
no oferecimento de Unifrio. Um abraço aí pro meu amigão lá, o Niel da Unifrios. Unifrio, um abração. O pessoal da Alfiber também, né? Agradecer a União Center, Alfiber, a Multivendas. A Multivendas, e agradecer também, né, vinil.com, a RR Domótica, né? Será que é isso mesmo, Frank Araújo? 10 minutos do primeiro tempo, 1 para o Extremo Norte, 0 para a equipe do Flamengo, sub-12, sub-12B. Tem dois sub-12, dois sub-14. E o zagueirão ali não quer saber de brincadeira, não. O zagueirão ali é o número 4 ali. É o Kaique. Arremesso manual. Estão pedindo a bola ali. Cadê a bola? Eita, Hermínio, é que jogou muita bola, hein? De carne na boca. Vai trabalhando ali. Alô, Vitor Afonso. Vai chegar batendo. Bateu ali o Guilherme. A bola saiu à direita do goleiro Guilherme. Olha o goleirão Guilherme, tá firme. Tá um pouco escuro aqui nesse canto aqui, né? E o zagueiro ali é firme, hein? O zagueirão é firme, é, tá clarinho. A iluminação ali. Olha aí, rapaz, a imagem tá top demais, hein, hoje. A bola saiu, hein? Remesso manual que pertence à equipe do Flamengo. Já na cobrança. Saiu, a bola caiu direto nas mãos do goleiro Guilherme. Remesso manual que pertence à equipe do Extremo Norte. Bola saiu do alambrado. Mais uma bola fora do alambrado ali. Muito obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Aí, muito bem, para você que está acompanhando, agradecemos aí a sua audiência. Caloteamento Caburaí Esportes. Um abraço ao meu amigo Neco da vinil.com. Alô, Neco, um abração para você. Vou conversar com o Neco pra gente fazer o banner da TV Monte Caburaí. Vai cadenciando o jogo. Alô, Tapioca, manda um abraço, Tapioca, lá na Serra da Moça. Um abraço, meu amigo João Rizzo, Marcelo Rizzo. Dá um abração aí pra essa galera, a família Rizzo aí, muito obrigado pelo carinho. 2022, Rizzo na cabeça. Alô, João Rizzo, um abração, meu amigo. O João Rizzo que me deu um presentaço aí, né, que show de bola, viu, gente? Um abraço, muito obrigado, né, Abrão? Gostou, Abrão, do presente? Pois é, um presentão aí. Olha no bate e rebate ali, a bola vai chegar batendo pelo lado de fora. Muito obrigado pela sua audiência, obrigado pelo seu carinho. Copa Iberligue 2021 é aqui, na tela da TV Monte Caburaí, o canal do Esporte Macuxi. Vem aí futsal, né? Começa o futsal. Opa! O goleirão bateu roupa nessa bola aí. Quase ali. O goleiro do Extremo Norte entrega o jogo, hein? Na rede pelo lado de fora, na cobrança do escanteio. Ibercamp, www.ibercamp.com.br. Unifrio, www.unifriobr.com.br. Cartão amarelo pro zagueiro, hein? O zagueiro número 4 aí que vai ficar 2 minutos fora. Isso. Cartão amarelo ali, o professor Hermínio deu cartão amarelo. E saiu o número
o número 4, entrou o número 5. O 5 é. O 5 é o Eduardo. Cobrança ali, a bola bateu, escanteio. Quem cobrou foi o número 5 do Flamengo aqui, o Carbanel. Olha o nome do cara, Carbanel. Miguel Carbanel. Olha o Carbanel. O Miguel rolou errado, o Carbanel pegou um coco, babaçu e chutou pra cima. Vai cadenciando o jogo. Vai trabalhar ali. Olha só. Muito bem, muito bom. Muito obrigado pelo carinho, pela sua audiência. Vai na cobrança ali. É quarta-feira. Márcio, futsal. Já fez futsal? Vai muito bom, ó. Opa, falta, e agora falta perigosa, perigosa, perigosa. Veja comigo no replay, como puxar o pé ali, ó. Vamos dar uma puxadinha no pé ali, toma ali, um totozinho ali, a imagem embaçou, mas deu pra pegar ali, né? Esse meu celular tá show de bola. Em breve eu vou comprar um A800. É um Note. O Note 20, eu vi um Note barato, o Note, ó. Vai pra cobrança ali, da falta. Quem tá na cobrança da falta é o número 8. O número 8 que tá na cobrança é o... Bateu, gol! Gol! Vinícius, número 8. Extremo Norte, 2. O primeiro foi do Davi, número 7. E o segundo foi do Vinícius, número 8. 2 para o Extremo Norte, 0 para o Flamengo. Muito bem, para você que está acompanhando a Copa Iberliga, a emoção é só aqui na TV Monte Caburaí, hein? Só a TV Monte Caburaí é o canal de todos os esportes, de todas as idades, de todas as categorias, masculino, feminino, adulto, infantil, e aqui na TV Monte Caburaí. Precisamos de apoio, precisamos de patrocínio, precisamos de ajuda. Nos ajuda, faça que nem o João Rizzo. Faça que nem o Niel da Unifrios nos ajude aí no nosso trabalho. Olha aí, vai chegando, vai trabalhando, vai cadenciando. Olha o Davi, é rápido. Foca bem nesse garoto aí, Abraão, que eu vou contratar ele pro Vasco. O Vasco tá precisando, levou o neném, mas precisa levar aí o Davi. Davi é muito bom. Olha aí, domina o Davi, né? No lance, tava vendo o replay aqui, né? O número 7 aí do Extremo Norte. Vai voltar o zagueiro número 4, o Kaique. Vai voltar o Kaique aí. Voltou o Kaique voltou no lugar do Guilherme, então reforçou ali, hein? O 5, Eduardo e o Kaique, lateral, vai ser cobrado lá. Vai o Kaique já pra cobrança, ele já entrou já querendo jogo, tocou pro Davi. A bola sobrou no pequenininho, o número 11 ali, rapaz, perigoso, habilidoso, hein? Esse número 11 aí, que é o... como é que é o nome do cara? O Magno. Olha o Lé, olha o Magno ali. Falta nele, hein? Não mandou seguir, mandou levantar. Eu vi falta, eu quero ver o replay dessa jogada, hein? Eu quero ver o replay dessa jogada, se foi falta ou não. Deixa eu ver. Foi falta, hein? Chegou chutando. E o professor Café não viu, hein? Chegou chutando no, por baixo no calcanhar ali do número 11 ali, que é o pequenininho. O Magno. Pra cá não, vai quebrar a telha. Olha, rapaz, não deixou sair não. Vai pra lá a bola. Caraca,
disse que eu chutasse, né? Vai pra lá a bola, não vem pra cá não. Só pega na cara do Abraão, mas não pega em nada aqui. Vai trabalhando a bola ali. Olha aí, tocou no meio. Olha o Davi, dominou no peito. Futuro craque do meu Vascão da Gama. Falta nele, ele é perigoso. O Abraão não conseguiu pegar isso aí nesse lance. Tá demorando demais, Abraão. Fica mais atento. O jogo é muito rápido, né, Abraão? Rapaz, eu tô rouco, tô perdendo a voz já. Ibercamp. Ibercamp, www.ibercamp.com.br. Você sabe tudo o que está acontecendo. Muito obrigado pela audiência, professor Taz, lá do Flamengo. Vai pra cobrança aqui. Vai bater ali, direto, a bola subiu. Aí vai pra cobrança, hein? Muito obrigado pela audiência. Depois nós vamos atrás de patrocínio pra Ibercamp. Abraão, né, Abraão? Tem que ir atrás de patrocínio. Final do primeiro tempo, 20 minutos e 30 segundos. 18 horas e 10 minutos, vamos ter mais 20 minutos nesse segundo tempo. Um intervalo rápido para a gente tomar uma água. Enquanto isso, eu quero mandar um agradecer ao meu amigo João Rizzo, agradecer aí a Unifrio, um abraço também ao pessoal que está me ajudando, né, a Esporte Companhia do meu amigo Delmon. Eu quero mandar um abraço ao meu amigo João Rizzo, né, grande João Rizzo, né, o cara que está me ajudando mesmo aí nos patrocínios, tá? Olha, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, sim, pode tirar. Muito obrigado. Olha, apareceu o pessoal aqui, Abraão, ó. Deixa eu aumentar essa letra aqui, tu sabe como é que aumenta? Tá aí, muito bem, gente. Olha, esse Felipe, né? Isso é... Nauriela Lourenço, esse Felipe, né? Esse Felipe, ela botou aqui, responde Felipe. Que Felipe? É, deixa eu ver aqui, ah, é Felipe, é o Carbonel? Isso é o Carbonel, deixa eu ver aqui. Ela tá perguntando lá pro Felipe, né? Isso, a Marileide Mafra 2, qual Flamengo esse aí? É o A ou é o B? Esse aqui é o B. O A é o que ganhou de goleada, ganhou de 18 a 0. Esse aqui é o B. Isso, aí responderam, não sei. Galera, esse aqui é o Flamengo, esse jogo aqui agora que eu tô fazendo é o Flamengo B e o Extremo Norte B, tá? Flamengo B, Extremo Norte B, ok? Para você que está me acompanhando aí, muito obrigado pela sua audiência e pelo seu carinho, tá bom? Um abração, obrigado pela audiência e continue aí com a gente.
Araújo, com gargantinha de ouro do Lavrado. Cara bacana, hein? Franque Araújo, o gargantinha de ouro do Lavrado. Cara bacana, hein? Voltamos para o segundo tempo de bola rolando aqui no campo do Kobe. Vai chegando ali o... Olha, eu já ia chegando ali com tudo ali, a equipe do Extremo Norte, hein? Quase que chega. Muito obrigado. Aí, gente, eu tô rouquinho, perdi a voz mesmo, hein? Tô rouco, parecendo um patoé, o Pato Donald, né? Muito bem, vai trabalhando bola ali, tem remesso manual, esse é o Flamengo, Flamengo B, é o Extremo Norte B, fazendo aí o jogão de bola, vai lá. O Flamengo B não tá muito bom que nem o Flamengo A, não, hein? O Flamengo A muito melhor. Ganhou de goleada, né? Não sei se é o nível do jogo também, diferente. Opa! A bola foi ali na cara do pessoal na tribuna ali, né? O pessoal que pagou o ingresso mais caro, né? Aqui assistindo na tribuna, ia pegando bolada. Estão querendo ficar muito perto, paga mais caro, né? Muito bem, gente, olha, muito obrigado, quero agradecer os patrocinadores, as mães patrocinadoras também, dessa garotada, categoria sub-12, Copa Iberligue, campeonato internacional aí pra você, organização, federação, Roraimense de Futebol, a FEFAE, hein, muito obrigado, vai trabalhando o Flamengo ali, vai cadenciando o jogo, tem jogador caído ali. Tem jogador caído ali, a galera do Flamengo, vai à loucura, a torcida do Mengão ali, vai à loucura. Não dá nem pra ver, né, Brão, que eles estão lá no escuro, né? Muito obrigado pela audiência, pelo carinho. Tem jogador caído, hein? Ainda dá tempo, né, Brão? Daqui pra quinta-feira dá tempo restabelecer a garganta, né? Ainda bem que nós vamos ter jogo lá. Eu acho que eu vou fazer a abertura do futsal. Vai ter a abertura do futsal. É, quarta-feira, futsal, dia 13, né? Quarta-feira, futsal, nós vamos fazer a abertura. Vai ser lá na Vila Olímpica, Roberto Marinho. Muito bem, gente, olha, muito obrigado pela audiência. Tem que... o pessoal aí, eu vou conversar com o meu amigo Niel da Unifri. Um abraço, Niel, um abração pra você, pra toda a sua caravana, sua equipe maravilhosa. Muito obrigado pelo carinho. Vamos lá, saiu ali, o jogador da equipe foi fazer o atendimento. O Vinícius, está aqui, tem o número na camisa, o nome na camisa ali. É o Vinícius Júnior, olha aí, vai ter nome de craque, só faltou. Olha aí! Quase sopa do goleiro, hein? O goleiro Guilherme ali deu uma cochilada, não cochila não, porque minha vovó já dizia: quem cochila, o cachimbo cai. Escanteio, vai pra cobrança ali o camisa 18 do Flamengo. Rapaz, é engraçado que eles me dizem que estão todos aqui, e quando eu olho lá tem jogador que não está aqui. Essa camisa 18 aí não está aqui na nossa taranquita. Tá não, não tem o camisa 18, tem o camisa 8. Vai para a cobrança ali, cobrou curtinho aqui, saiu trabalhando. Já tocou ali, é o Kaique. Eu conheço esse garotinho ali, o número 7. O número 7, cadê? Muito obrigado, quero mandar um abraço pro meu amigo Mitch, da Presente de Deus, aí é filho dele, né? Mitch, da Presente de Deus, Autopeças, número 7 ali é o Cauã, número 7 é Cauã, é porque eu coloquei aqui Juan, ou é Juan mesmo, me diz aí. Falta que favorece a equipe. Falta que favorece a equipe, tu viu aí, Abrão? Com os moleques desse tamanho, vão pra cima da arbitragem, né? Aí. Já vai... Não, é sub-12. É? É, sub-12, sub-14 hoje não, só sub-12. Vai trabalhando aí. Isso aqui é pra fechar a rodada. Último jogo dessa. A última rodada dessa fase. Vai bater! Gol! Eu falei pra
ele que ele tem que ir pro Vasco. O Vasco tá precisando de um craque que sabe bater na bola desse jeito. O nome da fera é Davi, número 7, de longe na perna canhota, faz o terceiro gol do jogo. Que golaço do Extremo Norte. 3 para o Extremo Norte B, 0 para o Flamengo B. Vai trabalhando bola ali na manha, vai cadenciando o jogo. O Frank Araújo está ficando rouco, ficando surdo. Vai cadenciando. Olha a bola, vai pro goleiro ali. Que chutaço do número 7, hein? Vai trabalhando a bola, vai cadenciando ali, a bola saiu, se perdeu, a bola bateu na perna ali do, na perna canhota ali do, do, a perna canhota do número meia dúzia, que é o Beijati, Abraão. Beijati. Vai trabalhando a bola, é o nome do cabo, rapaz, Benjamin Fonseca, Benjamin Monteiro. Vai trabalhando ali, deixa eu ver como é que tá as imagens, será se tem audiência hoje? Será se tem audiência? Aí, muito obrigado, deixa eu ver, Marlene, Mafra 2, obrigado. É, o seu filho tá jogando, Marlene, Marilene. Marilene Mafra. Esse eu não sei se ela respondeu. Não, tá aqui, deixa eu curtir aqui os comentários aqui, né, da TV Monte Caburaí. Gente, se inscreva em nosso canal no YouTube, quem não é inscrito. Nós precisamos... é ultrapassar 1000 inscritos para fazermos transmissão ao vivo, tá? Vamos lá, é por isso. Vamos lá, gente, olha. Vamos lá, tá cadenciando o jogo. Vai cadenciando o jogo aqui. Vai trabalhando, a bola pertence à equipe do Flamengo, já vai ser cobrado. Cobrou rápido ali, mandou na frente, dominou errado. Puxou agora o zagueirão, vai chegar batendo ali. Né, vamos lá. Chega por baixo esse zagueiro, é experiente, ele comeu o Kaique. Número 4 da equipe do Extremo Norte. A bola vai trabalhando ali, vai cadenciando, o André. André tenta dominar, acabaram tirando a bola dele, mandando para fora, lateral que pertence à equipe, vai ele aí, cadenciando, partiu na velocidade, aí o Davi, falta, cartão amarelo, hein? Cartão amarelo ali para cima do número 4, o número 4 aí é o Igor. Ô Igor, o que que aconteceu, Igor? Quer ser passa, mira? Aí entra agora meia dúzia, o Ângelo. A cobrança agora do número 8. Esse aí sabe bater, Vinícius. Bateu bem, fez uma falta, fez um golaço. 2 gols do Davi e um gol do... do Vinícius. Vai o Vinícius para a cobrança, vai bater direto. Quase que a bola engana o goleiro, hein? A bola saiu. Vamos lá, vai pro jogo. Tem até o cantor Gustavo Lima aqui. Vai tocando ali. Recebeu o Davi. Tomou um tranco, ficou reclamando. Reclama, Davi, vai pro jogo. A bola vai sobrar ali, vai bater. Bateu de trivela, rapaz. O número 5 aí, o número 5, cadê o nome da fera? O Eduardo, hein? Chegou chutando ali. 3 para o Extremo Norte B, 0 para o Flamengo B. Vai cadenciando. Vai partindo na velocidade ali. Isso aí porque já vai ganhando ritmo de jogo, Abrão. Já vai ganhando ritmo de jogo, já vai subindo de categoria, né? Muito obrigado. Alô, vereador Muriel. Tô lhe aguardando, hein, vereador? Isso, qual Flamengo é esse aí? É o A ou o B? Respondi, é o B, né? Flamengo é o B, aí disseram que não sei, seu filho tá jogando, Andréia Silva, super, né, valeu Andréia, um abraço para você, viu, deixa eu ver, a Marileide, Mafra 2,
Não, meu filho é do sub-14. Ah, o filho dela não tá jogando, o filho dela é do sub-14. De qual time? Marileide, qual, de qual, Marilene, é, como é que é, Marileide mesmo, é? Não, é, Marileide, qual, de qual ele é, do Flamengo, é sub-14? E qual é o nome dele? Vai batendo ali o Davi, gol! Davi, número 7, fez o gol na perna canhota. Foi ele mesmo, não? Número 7, o Davi? Davi, número 7, faz o terceiro, quarto gol do jogo. Virou goleada. Faz o terceiro dele. Davi faz o terceiro dele, o quarto gol do jogo. Aê, menino, que jogão de bola, hein? Olha o Flamengo chegando. Olha aí, bateu! A bola bateu na trave e saiu. Girou ali por baixo, limpo na bola, tira pra lateral ali o meia dúzia ali do Flamengo, que é o... O meia dúzia do Flamengo é o Ângelo. Eu tô narrando aqui a olho. E aí a visão já tá escuro aqui. A visão fica meio comprometida. Mas a imagem tá boa porque o celular ele tem um alto ganho de... Uma alta precisão aí. Vai trabalhando, vai cadenciando o jogo. Alô, Vado Caldas. Quero mandar um abraço ao secretário de esporte Vando Santa Cruz, lá de Alto Alegre. O Andrada, secretário de esportes lá de Caroebe. Né? Mandar um abraço aí para vocês, muito obrigado. Agradecer a De Casa Materiais de Construção, Esporte e CIA, né? A Esporte Companhia. E também eu quero agradecer, né? Agradecer aí a Unifrio, obrigado pelo apoio, né? A Esporte Companhia, que é a minha patrocinadora oficial aí, né? E a Unifrio também vai entrar para ser a nossa patrocinadora oficial. O meu patrocinador oficial é o meu amigo João Rizzo. Olha que coisa linda, rapaz. Vamos lá, muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Muita gente entrando aqui e participando da nossa transmissão. Andréia, você fala de onde, Andréia? De qual cidade do Brasil? De qual você fala, do interior ou aqui da capital? Muito obrigado. Um abraço, professor Miltinho. Um abraço ao meu amigo. Ao meu amigo Marquinho Caicai. Nas imagens, Abraão Daniel. Vamos lá. Em breve, os outros jogos, nós vamos estar buscando apoio dos clubes também para nos ajudar aqui na transmissão. Vai cadenciando o jogo. A super transmissão aqui pela TV Monte Caburaí, o canal do Esporte Macuxi. Um abraço ao Vitor Afonso, que está monitorando aí. Zé Dias. Um abraço, Zé Dias. Está monitorando aí também. Cobrança de escanteio ali de cabeça. Jogou de zagueiro. E a torcida levanta, hein? A torcida levanta. Olha o craque. Ele quando pega na bola, incendeia. Canhotinho. Né? Já mataram a charada dele ali. Já jogaram pra fora. Falta marcada. Parabenizar a arbitragem aqui desse campeonato Futebol 7. Né, o professor Hermínio e o Café, né, fazendo aí um trabalho excelente. A arbitragem, que é uma arbitragem educativa. Arbitragem educativa. Vai lá, vai trabalhando, vai cadenciando o jogo. Olha aí o Extremo Norte. Esse é o primeiro jogo aí do Sub-12 do Extremo Norte que é filmado, hein? Dessa categoria aí. Olha aí o Davi. O Davi falou pra mim que ia fazer gol. Ele disse que um era meu. Né? Deixa eu ver aqui. Eu moro na capital de Boa Vista. Opa, valeu, Andréia. Obrigado. Vitor Afonso, parabéns pelo jogo. Valeu, Vitão. Nosso
nosso diretor de monitoramento aí de imagem, né? Grande Vitor Afonso. Obrigado aí. Cadê? Tá aí o Zé Dias, Vitor? Chama o Zé Dias para assistir aí. Grande Zé Dias, Vitor Afonso, Zé Dias, acompanhando a Iberliga. Nós temos que fazer um campeonato aí, Zé Dias. Aí no Cristal, hein? Aí no campo do Cristal. A bola saiu ali, entrou de peito nela ali o jogador Leandro. Jogador Leandro. Vamos lá. Deixa eu ver o tempo. O que que o Abraão fez aqui? Tu botou o relógio pra marcar e depois tu parou ele ao mesmo tempo. 5 segundos só. Tu fez assim e fez assim ao mesmo tempo. Aí tu deu o stop, né? Tu deu play stop ao mesmo tempo. Não dá pra mim saber o tempo desse jogo aqui, tá? Vamos lá. Deixa eu zerar logo aqui. 18 horas e 30 minutos. Nós estamos na transmissão da Copa Iberligue, sua primeira edição no estado de Roraima. Organização Marquinho Caicai. A narração de Frank Araújo, a cobertura da TV Monte Caburaí. Com a direção geral de Michela Thomas. Direção de imagens, Vitor Afonso. E nas imagens, o treme-treme, Abraão Daniel. A imagem mais tremida da TV brasileira. Olha aí, quase chega a equipe do Extremo Norte de novo. Vai cadenciando. Vai cadenciando o jogo, vai chegar chutando ali. Olha só, chega por baixo ali, tirando a bola, né, do jogador que é o Fagner. Vai bater, bateu o escanteio. A bola pegou no calcanhar do Ângelo e saiu. Já cobrou rápido, hein? Olha aí, ele vai chegar chutando. Vai, Davi, bateu! Eu tenho lá minhas dúvidas. Deixa eu ver aqui no lance. Ainda bem que chega atrasado pra mim aqui. A imagem dá pra mim ver. Bora ver lá. É, a bola não entrou não. Tá tirado a dúvida, Abraão, no replay. Não entrou a bola. Olha o Davi. Sabe voltar pra buscar jogo, sabe armar. De novo, sabe marcar. Davi fez a falta ali em cima do número 11, que é o 11 do Flamengo, é o Guilherme. Falta muito bem marcada ali pelo professor Hermínio, hein? Não tenho o que reclamar dessa falta aí. É, deixa eu ver aqui, nada. Aliás, manda um alô para os meninos do Sub-12 da Escolinha da Prefeitura. É principalmente para o meu menino Lucas Henrique. Tá mandado aí, viu, Andréia? Vai para a cobrança da falta ali. Para fora. Quem cobrou foi o Garbanel. Deixa eu curtir aqui a. O Andréia. Entra aí no YouTube aí, curte aí. Aliás, se inscreve aí no meu canal no YouTube. Falta, hein? Falta marcada ali, vai pitar cartão amarelo, hein? Falta bem marcada ali. Olha aí. Partiu ali o camisa 10 ali, que é o Marcos. E acabou o Marco Vinícius, né? Cartão amarelo ali pra cima do grandão aí. Cadê ele? É o número 5. Número 5 do Flamengo, que é o Carbanel. Vai cobrar na perna canhota. Quem tá ali na cobrança é o meia dúzia. O meia dúzia é o Benjamin. Bateu já. A bola sobrou ali. Toca no Davi. Segurou já. Mandou seguir. Marcou falta. Deu vantagem, depois marcou a falta ali. Em cima do Guilherme, camisa número 16.
Mônica Souza. Boa noite. Boa noite, Mônica. Cadê você, Mônica? Você me deixou rodado hoje, não veio aqui para ser a nossa comentarista hoje, Mônica. A Mônica lá do Bonfim. Um abraço ao pessoal do Bonfim. Good night. Girl of Guyana. Vai pra cobrança ali, bateu na rede pelo lado de fora. Sempre ele, o Davi, o capitão. Bora, se inscreve aí, Andréia. Se inscreve aí no nosso canal, Andréia, deixa eu ver quem é a outra que estava aqui. A Marileide também, Mafra, se inscreve aí no nosso canal no YouTube. TV Monte Caburaí barra RR, se inscreve aí, TV Monte Caburaí RR, tá? Bota aí, ó, TV Monte Caburaí RR no YouTube. Pra você que entrou agora, na nossa live, o jogo tá 4 para a equipe do Extremo Norte B, 0 para a equipe do Flamengo B. O Flamengo tem uma falta perigosa pra cobrar agora. Tem um jogador caído ali, já levantou, é o número 2 do Flamengo. O número 2 do Flamengo é o... Quem tá? É o Print que tá ali caído, número 2. Manda um alô para o meu filhote, Paulo Ícaro, da Escolinha de Futebol da Vila Olímpica Sub-14. Estamos ligados, tá mandado um abraço aí. Ô Marileide, você já se inscreveu aí no meu canal no YouTube, TV Monte Caburaí RR, entra aí e se inscreve no nosso canal. Preciso atingir uma meta de 1.000 inscritos aí no canal. Fim de jogo! Galera, fim de papo, fim de jogo. 4 para o Extremo Norte. 4 para o Extremo Norte, 0 para o Flamengo. Muito obrigado pela sua audiência, pelo carinho, né, todos vocês. Olha aí a ola. A ola para a torcida. E Marquinho? Aí, muito bem, gente, olha, a garotada do Extremo Norte, aí venceu o jogo por 4 a 0, né? Parabenizar aí o pessoal da equipe do Extremo Norte, parabenizar a equipe do Flamengo também, que buscou bola, buscou jogo, né? E jogou um bolão, né? Muito obrigado a você pela audiência, a você pelo carinho. Araújo, o gargantinha de ouro do Lavrado. 18 horas e 37 minutos. Quero agradecer os nossos patrocinadores, agradecer a União Center, agradecer ao Fiber, agradecer a Multivendas Eficaz, Centro de Atendimento Empresarial, o meu amigo João Rizzo, né, Loteamento Caburaí, iPhone Classe, né, RR, Dom Montica, né, e também vinil.com, gráfica e publicidade do meu amigo Neco, e também um abraço aí para o Círculo de Oficiais de Boa Vista, o COB, muito obrigado. Copa Iberligue, oferecimento especial, né, de Unifrio e também da Esporte Companhia. Um abraço a todos que estão nos acompanhando, muito obrigado pelo carinho. No oferecimento também da De Casa Materiais de Construção, Autorreforma Israel. E eu quero agradecer a todos vocês que nos acompanharam, tá? Muito obrigado mesmo, de coração. Um abraço, meu amigo João Rizzo. Obrigado pelo patrocínio. Gente, olha, muito obrigado. E nós vamos encerrando por aqui a nossa transmissão. Deixa eu botar a nossa vinhetinha aqui de encerramento. Franqui Araújo, o gargantinha de ouro do Lavrado.